Tava chunchando a pretinha, né, malandro? Se fuderam, irmão. Fuderam, fica tranquilo. A gente vai à forra. Você tá nessa, hein, Fabião? Ué, eu achei que fosse outro negócio. Não, aquilo foi adiado. O lance agora é outro. É lá em Diadema. Tem um bar, Cantinho do Nordeste. Os caras frequentam. Tá. Vocês estão pensando em fazer o quê? Pegar os dois e encher de carinho. Que nem a gente fez lá na rádio. E você que tem letra bonita foi convocado. Olha, eu não vou bater ninguém. Ô, cagão. O irmão que tá na rua é o meu. Eu vou bater. É, não é meu irmão, mas eu vou bater também. Ó, vou falar, se liga aí. A lei acima do homem. A ordem acima da lei. O direito acima da ordem. E o Brasil acima de tudo. Falou, doutor Salesiano! Bonito e cheio de razão! Isso aí, Salesa! Abaixo ao caos! Ué? A baianada é brasileira? Só que de segunda classe, porra! O ABC, o centro econômico desse país, olha aí como é que tá. A mercê de pé de chinelo, empesteando o sindicato, partidinho popular, pastorais, o caralho. Aliás, esses padres também são uns cretinos. Ô, meu! Não mexe com religião, não. E, Canu, você é um contador de perifa. Você não ia entender nunca um gesto cívico. Aí, pessoal. Topa que eu comece na 5 no castigo? Então bota 50 na mesa. Salesiano, você que é o líder, o grande cérebro. 50 na mesa. Aqui não. Vai pra bunda da tatu. Vocês ganharam, Baiano. Cagou todo, como vai colar. É bom bater, alemão! É bom demais, cara! Vocês são os animais! Porra, no meu carro! É o chucrute! É o chucrute! É o chucrute! Que é isso aí, hein? Isso aqui é o início, tá ligado? É o futuro. Você faz sua arte na parede que eu faço a minha na porta do boteco. Isso aí não é o que eu tô pensando, é? Esse cara tá pirado. É o pico, Rudieiro. Esse cara cheira demais. Ignorância. Eu não confio em drogado, cara. É bicudo, sim, mas o cara é bom, tem culhão. Pede com ele, tem pra ninguém. Eu vou tomar toda a sua grana. Ô! Essa velha fede, Tavião. Tavião, a garrafa, vai. Toda vez que eu ganhar, eu encho teu cu. Você vai se entupir de bebê genérico. Cara, só faz de propósito. Isso é de propósito. Pode ser de propósito. Ah, a Sofia é a cara da mãe dele. É, a Sofia dá sorte pra ele. Que, aliás, também vivia feito uma maca. Fala isso. Vem. Dá o aditivo aí, cara. Seu remédio, mano. Tem que dar revertério. Deixa a cara que é melhor. Tá adiantando. A negra não sai da minha cabeça.
ela, cara. Me mandar ficar com ela pra sempre. Porque se juntar com uma pretinha, você tá louco? Mulheres desgraçadas! Como é que é? Você vai me ajudar ou não vai? Hã? Fica esperto aí. Ah, ô. Fica esperto aí. Ó, costuma não. Você é caro pra cacete. Se der merda com você, o problema vai ser comigo. Você não tá ajudando. O Banana não erra. Negócio que você tá aí, ô. Ô, velha do caralho, quase me ferra um saco, porra! Mas isso aí não é pica, não. Eu vou de novo. Essa não valeu. Valeu sim, babaca. Você errou. Cheio de porrada, vai ser bonita! Ei, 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 ô! Se encostar a mão na minha deusa, eu te mato. Ei, a velha não fez nada, ô. Não fez o caralho! Fica me espremendo, porra! E fede! Isso aí não é pica, não. Te arrebento. Eu disse que ninguém encosta na minha deusa. Ele é capado. Tem pau mecânico. Tá bom, meu anjo. Agora dá um beijo no seu italiano. Ai, que nojo! Vocês são escrotos demais, sabia? Primatas! Meus amigos, o Clube Democrático tem o prazer de receber Zé Ricardo e Ban... A minha do zumbi ali, nem que seja no porrete. Ai, isso é que ignorância, mano. Você tá mais doido que o bicudo do Salesiano. Bicudo é o caralho. Fala aqui na minha cara, com jaque de merda. Só que vocês são dois metalúrgicos de merda. Tem que botar máscara pra bater nos outros. Fala baixo. Fala baixo, caralho. Vão dar porrada nesses baianos. Bora, vai. Agora não, que eu tô namorando. Bom, esse bagulho de Édipo tá enchendo meu saco. Que é? Essa puta velha aí, mano! A puta velha é sua mãe, porra! Não mete a mãe no meio, princesa. Porra, Rogério! Que coisa mais escrota, cara! Porra, você gosta tanto dessa velha? Vai acabar pegando doença, cara! É, não enche o saco, capado! Que história é essa? É só ele, é capado. Mostra a cueca aí, abaixa essa cueca, porra! Mostra essa prótese, vai! Esse pau mecânico aí, eu quero ver esse pau mecânico! Filho da puta! Que isso? Roger! Vai embora! Bora, vai embora! Viu quem tá ali? Quem? Comuna! Causa barulho pra ele. Cadê a crioula? Você quer com ela? Cadê a vagabunda? Aqui não tem nenhuma vagabunda. A gente tem uma diferença da época da escola, não tem? Resolver agora? Filho da puta! Tem medo não, comuna? Quero! Ai, Rosória! Debaixo do meu pé esquerdo. Assim todos os apóstolos obedeceram ao Senhor Jesus Cristo. Assim meus inimigos me obedecem. Eu te benzo, inimigos meus. Com o cálice bento e a hóstia consagrada. Cada canto tem um anjo. São Marco, São Miguel, São Rafael. Cristo nasceu. Cristo ressuscitou. Como essas palavras são certas, o meu corpo se livra dos meus inimigos. Minha alma será salva e irá para bom lugar. Achará as portas do céu aberta e a do inferno fechada. Para séculos sem fim. Amém. Olhos, vai ser mais doce pra você.